Oferecimento, Editora Minuano. E na nossa dica de hoje, a Ivone vai ensinar para vocês um colar e um brinco maravilhoso. Você deu até a filha, Marina, nossa modelo de hoje. Olha só esse colar, olha o brinco, tudo isso. Olha que rosa sensacional. E tudo isso que vocês estão vendo, vocês conseguem fazer com a Fit Laser. Muita gente conhece a Fit Laser através dos fuxicos, através das peças que Marina é a filha também, ela ensina, né? A Ivone ensinou no programa e hoje a Ivone falou, vou ensinar para vocês um passo a passo para que todo mundo aprenda esse colar e o brinco, né? Exatamente. É rápido e fácil de fazer e fica bonito, enriquece a roupa, né? Então, o que, que a gente vai fazer? Vamos espetar primeiro esse... Pra você ter uma direção, tá vendo? Eu vou revestir essa pérola, porque Fit Laser reveste também objetos. Às vezes você quer fazer uma bijuteria, quer colorir diferente, você vai usar uma pérola ou uma conta que você já tem. Aqui, ó, eu espetei para poder direcionar o franzido, tá vendo? Aí eu venho, porque depois na hora que eu for espetar alguma coisa, o buraquinho da pérola não tá aqui do lado, não tá no outro lugar. Então depois a gente tira... uma agulhinha qualquer, um alfinete, faz assim. Aí já tá revestida. E quando você pega um tecido fininho, pega, dá certo. Né, e fica com um brilhozinho bom, né? Aí o que, que a gente fez para poder preparar? A gente usou uma tulipinha, normalmente utilizada, né, em bijuteria, para dar o arremate lá onde foi colado. Aqui, como eu já direcionei o lugar do furo, eu furo novamente... e espeta esse alfinetinho próprio, né, para artesanato. E a gente vem com alicatinho e faz esse movimento, faz um anelzinho aqui, ó. Aí eu já fiz a pecinha. Depois disso, a gente vai fazer um preparo dele com a corrente, que é essa corrente assim. Você vai cortar 3 anéis dele, tirou o anel... e a gente abre um deles para poder fazer o preparo daqueles que ficam caindo ali. Deixa eu abrir aqui com o alicate. Tá do lado de cá também, eu não tô enxergando. Gente, cadê o negócio? Ó, aí, ó, abri demais. Legal que você já faz vários para fazer um colar bonito. Vários, é. Aí, a gente já trouxe aqui o passo a passo. Primeiro, você emenda a corrente aqui. É 1 metro de corrente, né, do seu gosto. Aí você coloca um abaixo e outro acima aqui. Já fez a continha, né, um penduradinho ali para centralizar o colar. Depois... a gente vem com essas correntinhas localizando. A gente nessa aqui, ó, já localizei as bolinhas aqui e deixei aqui um espaço duplo. Porque aqui é onde que eu vou entrar com a flor e o fuxico, que eu vou fazer agora. Vamos fazer um fuxicão, dessa vez é um fuxicão. Deixa eu pegar a forminha, essa forma aqui. Inclusive vai com a Fit Laser, né? 5 tamanhos diferentes de fuxico. É. A gente vai fazer assim. Porque esse aqui vai ser a base da rosa, né? É linda. Essa rosa faz um sucesso, né? Um sucesso. Vou fazer a rosa também. Aqui eu já fiz o fuxico. Só o fuxicão já seria. Ó! Só do fuxicão aqui, ó. Já fiz o fuxicão, então a gente vai fazer a rosa. A rosa, a gente pega o tecido no viés. Que legal, pessoal, vou fazer bem devagar, ó. Olha que legal. O tecido tá aqui no viés, né? Ó. Depois eu espeto aqui. E venho enrolando para fazer o miolo. Fiz o miolo e vou dando um espacinho. A cada volta eu dou uma folga para poder montar a flor.
E a mesma coisa o brinquinho. Eu vou fazer essa rosa também, porém menor, sabe? Ela fica menor. Eu quero ver se a gente corre um pouquinho aqui para poder fazer, dar tempo de ver se dá tempo de fazer uma camélia. Aqui, ó, fiz a rosinha. Esse é bom que é bem rápido e nossa, né, no verão agora dá tanta, até para presente, né? Dá para fazer muita coisa interessante. Aí fiz a rosinha. O que que a gente vai crescer a rosinha? Com o fuxico, olha, tá vendo? Sabores. Olha que espetáculo! Ó, oh, tudo com a fitileza. Então, agora a gente trabalha com cola quente. A gente vai colar com a cola quente. E o brinco vai ser uma miniatura desse mesmo trabalho. A gente vai colocar aqui, ó, nesse espaço. Eu tenho aqui já um fuxico, outro fuxico pronto. A gente vai colocar dois fuxicos, um embaixo, põe a cola. Aqui a cola tem centralizada. Aí a gente fazendo lá em casa, a gente vai centralizar mais direitinho, mas é só para ter uma ideia. E coloco aqui em cima, já tem. Aperta um pouco, aí já aderiu, já ficou o colar pronto, né? Ó, oh, olha que lindo colar, gastando pouco material, o pessoal que faz para produção, faz para vender, é mais uma sugestão fácil e rápida, né? Agora, o brinquinho é o mesmo processo da bolinha com a correntinha, o fuxico com a florzinha, mas aí só tem um macetinho aqui, que a gente vai espetar aqui mesmo esse aqui até colou, esse gancho chama anzol, né? O anzol, cadê ele? Meu anzolzinho aqui. Tá vendo? O anzol tá aqui, já na correntinha. Aqui, eu pego, faço assim, pego o anzol, espeto, faço tipo um alinhavo. Eu já vou prender o fuxiquinho aqui, ó, no próprio brinquinho, ó. Aqui. Aí depois eu já corto, colo a rosinha, né, aqui em cima. Como eu fiz aqui, ó. Vou colar a rosinha, o brinco tá pronto, olha. Aí na hora que eu colar, já prende nessa parte. Na hora que você colocar na orelha, já tá bonitinho. Eu queria aproveitar... Só que espetáculo, enquanto isso está aparecendo o telefone Brasil inteiro ligando para adquirir a fitileza, que vai com a máquina, vai os cinco tamanhos diferentes para os chicos, vai o alicate franzidor, vai também o DVD e hoje uma cartela de presente, é a cartela surpresa, mas tem que ligar hoje. Está aí o telefone aparecendo para vocês, que é o 0-3291-3295-1631. Vai ligando, todo mundo querendo a fitileza e depois que você tiver a sua fitileza, aí sim você vai usufruir dessa variedade de moldes. Surpresa, viu? O brinde hoje é surpresa, porque pro colar a gente não gastou nenhum molde, né? Mas... Olha só que legal. O que você queria mostrar que você falou? Mostrar a camélia, o pessoal adora a camélia, que Fit Lasers faz os recortes sem desfiados, que até não mostrei aqui agora, mas já mostrei várias vezes. Então vou ensinar a mostrar como que monta a camélia. Aqui eu tô fazendo o miolinho. Eu pego três recortes e vou colocando aqui na minha mão, assim, ó, como se tivesse, para quem fumava antes, sabe, né, como é que é. Pega um cigarrinho, põe entre os dedos, a gente vai colocando aqui, ó, entre os dedos, rodo para um lado, rodo para o outro, aí pego no alicate, tiro esse primeiro para fazer o miolinho, tirei. Aí fiz o miolo. Depois do miolo pronto, eu faço assim. Envolvo. Não vai dar tempo de concluir a minha coisa? Não vai dar tempo, mas eu ensino. Fazer, vai fazer, dar? Vai fazer, dar? Então vamos correr. Pessoas gostam, né, de flores, né? Não, e flor enriquece. Pode fazer esse colarzinho também, não é? Pode fazer, tiro mais um pedacinho. Mesmo que ele tenha a quantidade maior de pétalas, camadas, a fitileza
corta, né? Isso é. Independente do volume de tecido sintético aqui, ela corta. Aí eu vou colocar aqui no meio. E se você quiser colocar, você já põe a flor. Ó, esse aqui, gente, eu tô fazendo a correria. Se não ficar bonito, vocês não reparam não, mas fica lindo. Vai ficar bonito, não vai? Aí corta aqui e corta aqui. Pronto, ó. Ó! Oh! Colocar no colar também, não dá? Olha só que lindo, é a mágica da Fit Lasers. Repito, a máquina vem com 5 tamanhos diferentes de fuxico, estão aqui, o DVD, o alicate franzidor e também um molde surpresa. O Brasil inteiro ligando, 0 operadora 31 3295 1631. E aqui eu tenho as outras opções de moldes que vocês vão poder adquirir depois que tiverem a máquina da Fit Lasers, que faz muitas peças lindas. Agora que está chegando o Natal, ó, tem guirlandas para vocês.